Quality Cartuchos. Olha, aqui é tecnologia aliada ao produto final de verdade, porque você tem profissionais nota 10 e ainda muitas facilidades para você. Tá fazendo trabalho da faculdade? Precisa ter uma impressora aí no seu escritório? Quer fazer um sistema de comodato? Aqui você vai fazer. Já tem a tua impressora? Tá com problema? Aqui o pessoal tem assistência técnica de qualidade com profissionais gabaritados. Tá precisando fazer impressão? Preto e branco 10 centavos, colorido 80 centavos. E ainda sistema de leve traz na recarga de cartucho. Vale a pena você vir aqui na Quality Cartuchos. Em Araçatuba, na Baguaçu 597-3622-1793. Em São José do Rio Preto, na Avenida dos Estudantes 2245-17-3305-7570. Qualidade aliado à tecnologia. É aqui, na Quality Cartuchos. Aproveita.